Viva o Feliz Aniversário! Vamos lá você pode fazê-lo, e Janelson's Aniversário! Parabéns Janelson! Feliz Aniversário Janelson! Muitos anos de vida, Janelson! Feliz Aniversário Janelson! Feliz aniversario, Janelson. Espero que você comece a desfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Janelson. Deseando um feliz aniversario, abonando o meu rabanho. E que todos os sonhos em realidade. Breaking news. P.O. aniversario do Janelson's de novo? Como assim? Para se que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz amigo Janelson. Feliz aniversário e Janelson. Feliz aniversário, Janelson! Você pode me ajudar a fazer a festa do Janelson? Feliz aniversário, Janelson! Feliz aniversário, Janelson! Ok, você pode falar? Por favor! Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Janelson. Beijos.